Salve meus amigos do YouTube! No vídeo de hoje a gente vai aproveitar que a gente está em quarentena. Viemos aqui para o sítio. E o que a gente vai fazer? Nós vamos aproveitar para abrir um pouco nossa barraca. E aproveitando a gente vai mostrar alguns detalhes que algumas pessoas vêm mandando e-mail pra gente, perguntando no WhatsApp. Vamos ajudar essas pessoas aí que um dia eu fui ajudado, eu acho que é muito importante isso. E vamos abrir a nossa barraca, mostrar esses detalhes. E vocês vão ver também como está a nossa barraca após 1 ano e meio de uso. E assim, nós usamos bastante mesmo, tá? Não só nas acampadas que a gente faz, né? A gente quando vem pra cá pro sítio também é tão gostoso a barraca que a gente prefere dormir aqui do que no nosso chalezinho, né? E aí, se a gente deixar nesse vídeo de colocar alguma coisa que você tem dúvida, ou gostaria de saber sobre a barraca, deixa nos comentários que a gente responde num próximo vídeo. Isso aí. Vamos lá com a gente então. Prontinho. Primeira etapa concluída. Agora a Luciana está abrindo as janelas laterais. E uma coisa legal para falar para vocês a CW sempre vem inovando. E uma coisa legal que essa barraca aqui foi comprada em 2017. Foi comprada em 2017. Finalzinho de 2017. Essa barraca foi... Acho que foi o finalzinho de 2019, nós levamos para a CW para fazer algumas atualizações que eles sempre vêm fazendo inovação. Então a gente aproveitou essas inovações deles. Uma delas é essa aqui, ó. Essas varetas aqui, ó, não quebram. Já testamos de tudo quanto é forma, não quebra. Muito resistente. Aqui, ó, essa parte aqui, ela ficou com um bolsinho, olha que legal. Ela ficou com um bolsinho. Para que serve essa parte? Quando você abre aqui todo essa lateral, aqui passa um elástico aqui e ele prega aqui. É para fazer aquele fechamento lateral, sabe? É para isso. E outra coisa, olha que legal. Aqui antigamente era um metal, né? Eles fizeram uma bolsinha de couro que pega também nessa vareta. A vareta é um pouco mais grossa. E o material dela parece que não é fibra, é um material diferente que você consegue fazer quase uma bola com ele e não quebra. Já testamos de tudo, inclusive na CW, eles autorizaram, a gente chacoalhou, eu vou fazer isso, vocês vão ver, não quebra. Então é mais uma atualização. Uma atualização que eu fiz, que eu achei importante pra mim, é essa daqui, ó. Quando você tá aqui debaixo da barraca, então o que acontece? A gente abre o carro, abre a barraca, que é muito rápido. Eu coloquei essas tiras de LED aí que vocês estão vendo. Eu coloquei 2 em cada, né? E elas entram naquela tubulação. Automaticamente vem pra cá. Então quando eu paro no camping, eu faço isso aqui, ó. Eu puxo só o 12 volts. Ligo aqui na caçamba que eu tenho aqui dentro. Um 12 volts aqui na caçamba. E eu simplesmente uso esse botãozinho aqui, ó, pra ligar. Olha lá. Olha aí como que ficou. Tá vendo? Não sei se dá pra ver direito, porque tá muito claro. Fica assim. Então essa é uma atualização. Essa parte aqui, ó, por que nós temos essa parte aqui na nossa barraca? Porque a nossa barraca ela é muito grande. Ela é bem larga aqui, ela tem 1,80 m de largura. Eu prefiro comprar uma barraca bem larga pra gente ter conforto, assim, calor. A gente quer dormir à vontade, então tem espaço para bastante pessoa aqui. É espaço mesmo, né? Então a gente comprou de 1,80 m. Então ela não precisava, tá? Mas aí o nosso amigo Douglas,
ele colocou esse suporte no meio para ajudar também, né? Então assim, ó, essa barraca, quando a gente comprou, ela vinha com uma elétrica aqui, ela tem um disjuntor aqui, que é para ligar o 12 volts, desse outro lado, que ela tem um 110, né? Na época, a gente fazia essa instalação. Você comprava a barraca, levava no eletricista, ou você fazia, que no meu caso eu mesmo gosto de fazer tudo, acabei fazendo. E aí você faz. Hoje em dia é diferente, tá? Hoje em dia você compra a barraca, já vem tudo instalado. Você não precisa fazer mais nada. Eles fizeram até uma modificação, ficou até mais prático. Pra variar ficou legal. Olha o botãozinho onde fica, ó. Então, desligou, beleza. Agora nós vamos montar essa parte da frente, eu vou mostrar pra vocês a vareta, pra vocês verem como ela é resistente. Então agora essa parte lateral aqui, ó, como ela tem essa parte que tem um pouco de peso, não é muita coisa, então o que eles fizeram? A vareta lateral é um pouco mais forte. E ela também está entrando numa parte de couro, então é bem reforçado, olha só. Então aqui, ó, não quebra. Ficou bem resistente. Essa vareta ficou muito boa. Uma coisa legal que ela já vem junto também, como a outra. Você vê, é só abrir a aba e já está aqui a vareta. Então eu vou continuar a abrir ela que eu vou mostrar mais uns detalhes para vocês. Vamos lá. Então aqui a gente deixou ela toda aberta, a barraca no modo todo aberto, pra gente conseguir mostrar aqui dentro, porque muitas pessoas perguntam pra gente como que ela é dentro, né? O que carregamos nela? Então tem os elásticos que são para ajudar a fechar ela, né? Então você abre o elástico e aí aqui dentro sempre já está o colchão. A gente colocou um lençol, né? Apesar do colchão ter uma capa, a gente deixa sempre 2 cobertores e os 4 travesseiros que vem com a barraca. Cabe mais coisa. Quando tá mais frio, a gente até deixa um edredom a mais. Então, tudo isso já fica dentro da barraca. Então é super prático. Você não tem que se preocupar em carregar roupa de cama no carro. Não tem que se preocupar de encher o colchão. Ela tá pronta para abrir, entrar e dormir. A gente vai aproveitar para mostrar agora mais detalhes do colchão que vem dentro da barraca. Afinal de contas, né? Dormir, descansar depois de um passeio, de um camping é bem importante. Então o colchão ele vem com essa capa, tem o zíper, então você pode tirar essa capa para lavar. Eu vou mostrar aqui para vocês a densidade do colchão. 33. 33. Então ele não precisa ser um colchão muito alto, porque a densidade dele é bem firme. Então é assim, é muito confortável para dormir. A gente, além da capa, coloca o lençol, né? Então, praticamente eu nunca lavei essa capa. A gente deixa sempre com esse lençol de elástico. O colchão também ele é tudo preso, né? Por isso que você pode abrir e fechar a barraca normalmente, ele não sai do lugar. Tem o elástico em cada canto e tem aqui a parte do velcro. A gente está sentado dentro da barraca, ó. Uma altura muito boa, isso também é conforto, né? Quando você precisa levantar durante a noite, se virar. Como o Renê já falou, o tamanho da barraca a gente escolheu um tamanho grande. Sim. Poderia ser menor para 3 pessoas, mas a gente quis realmente ter liberdade de se virar, dobrar a perna, né? Isso. As pessoas perguntam, e aí? E a tua barraca, como que tá? Depois de um ano e meio de uso? Falei, cara, vou fazer um vídeo e vou te mostrar, olha só. Então, a barraca, o verde dela é o mesmo, não desbota nem a pau. Pegamos tempestade com essa barraca aqui, forte mesmo, não entrou água, tá? Ah, fica quente na sua barraca, é muito quente? Não. Essa barraca, dia de calor,
Olha o tamanho da janela. O pessoal acha que janela é pequena, mas olha o tamanho da janela, ó. Ó, comparando com a minha mão, é muito grande. Ah, e as portas também, né? E Assim, o que seria, as portas são outras janelas, né? São bem grandes, tem a opção da tela, tem a opção de deixar assim aberto, então fica É muito bem grande. arejado. Bem arejado mesmo. Olha aqui atrás, tem mais essa janela, dá pra comparar o tamanho dela. E assim, não desbotou as telas dela, essas telas aqui, ó. Elas são intactas ainda, a gente usa bastante a tela. Bastante mesmo, quando a gente, toda vez que vem pro sítio também, que a gente vem muito pra cá, quase os finais de semana que a gente não vai viajar, a gente vem pra cá praticamente. Usa, ela fica aberta direto, não tem problema. Um detalhe que também perguntam sobre o fechamento, né, das janelas. Então, na base da tela e na base do tecido, tem uma madeirinha, né? Acho que é madeirinha. E deixa firme quando você fecha a tela, né? Tem o zíper, tem o velcro, então fica bem fechado. A tela realmente corta os mosquitos e isso ajuda bastante na hora de fechar e de abrir, né? Uma coisa legal, ó, você fechou a tela ou a cobertura total mesmo, sabe? A fechada. O que você faz? Você solta esse velcro aqui, ó, e essa parte aqui também, ó, você vai colocar ela aqui, ó. Você vai fechar essa lateral aqui todinha, ó. Olha só. Então, aqui vai evitar de vir mosquito. E assim, no frio, bem frio mesmo que a gente pegou, quando a gente fechou tudo, fechava essa parte de baixo, também dava uma diferença enorme. Porque no frio, qualquer ventinho que entra mais aqui, você já congela. E assim, deu conta, legal, a gente dormiu muito bem no frio, tá? Bom, mais um detalhezinho que eu acho que todos já devem ter visto, são essas duas bolsas aqui, uma aqui, ela sai daqui, essa bolsinha, ó, tá? Ela sai daqui. Tem uma aqui, tem uma do lado de lá também.